Megatron desvendou nossa estratégia perfeitamente. Perfeitamente. E agora precisamos de uma nova e depressa. Onde se aqueles dois chegarem à base antes da gente, Rhinox vai virar uma bateria morta. Mas ele deve estar aqui, do outro lado do Matrix. Precisamos impedir que cheguem até a base. Que é o seu departamento, gato. E vai andando logo, estaremos bem atrás de você. Minha arma está descarregada. Eu preciso de um impulso. Vocês dois, hein? Mas será que eu preciso fazer tudo sozinho? Enquanto a botinha já passou para a garupa. O Waspinator está no comando. O Waspinator irá liderar. Sim. Bem, já que é você que sabe o caminho, vá em frente. Lidere. Nunca diga ao Waspinator o que fazer. O Waspinator está no comando. Tudo bem. Certo. Qual é o comando? Robô cachorro, siga o Waspinator. O Waspinator irá liderar. E pensar que o guerreiro precisa se tornar uma... rato patrulha. Cuida da sua arma, cabeça de paralama, e deixe a direção por minha conta, tá? Vista fugir. Preta com os avancem. Encontro algo importante. Os arquivos estão embaralhados. Devem haver praxis mais recentes. O que é isso? Diga-me o que encontrou. O que é? Não. Não me impeça, sua bruxa. Deixe-me ver. Cuidado! Tarântulos! Ei, patas! Ao menos por um segundo. Computador, carregue em cruce estático. Ah!
que você descobriu? Responda, sua bruxa! Os dados do computador foram apagados. Estão completamente destruídos. Que pena. Sentinela, preparar! Acionar auto-armas! Detectando assinatura desconhecida. Silverbolt, cadê a mina? Oh! Não se mexa! E aí, gaturo das nuvens? Teríamos chegado antes se Dinobot não fosse tão pesado. Ah, foi a pior viagem de minha vida.